Fala, turma, beleza de Creuza, né? Então, turma, tá com esse bebedouro aqui, ó, Consul CP33AF. Não tá gelando, galerinha. O ruim é que não tem como mostrar aqui. Ixi, meu celular travou aqui, turma. Nossa, não tem como mostrar ele gelando na água, mas vamos medir as peças dele que vai dar certo, ó. Pra começar, o cooler dele tá berrando. E bom que a gente já conversa sobre os outros bebedouros desses que eu já mexi aqui. Aquele bebedouro que eu limpei cooler, turma, durou 2 meses, 1 mês e pouquinho, deu BO de novo. Então não adianta, cooler tem que pôr novo. Não adianta tirar, limpar, pôr aqui, não presta. Não sei porquê, mas não presta. Tem que pôr novo. Aí teve o bebedouro que eu coloquei pasta térmica cinza também, não prestou. Tem que pôr a branca. E também olhar os capacitores da placa fonte. A única coisa aqui que a gente vai poder usar é a pastilha. Se a pastilha Peltier estiver boa, aí sim pode usar. Mas o cooler e pasta térmica aqui e os capacitores a gente tem que avaliar. Mas cooler e pasta térmica tem que ser trocado. Esses dois aí não tem nem discussão. Cooler e pasta térmica tem que ser trocada. Aí vamos avaliar aqui a pastilha Peltier e os capacitores da placa. Mas o cooler que eu achei que ele ia estar mais travado. Então se brincar foi a pastilha Peltier que queimou. Ainda bem que aqui tá aquecendo. Quando aquece aqui... vamos desmontar, turma. Vamos tirar esses parafusos aqui. Vamos desmontar e testar. Pastilha Peltier, cooler e pasta térmica e os capacitores. Aqui eu já desmontei a buchada dele aqui, turma. É difícil, hein? Aí aqui tem uns parafusinhos, tirou. Essa tampa é de encaixe, né? A gente já desencaixa ela pra cima aqui, ó, com uma espátulazinha, plaque, né? Aí tem parafuso aqui e aqui. Embaixo também tem dois. Você tirou, essa tampa traseira já sai. Aí, pra sair esse bujãozinho do isopor, que a gente tem que mexer aqui, tem que soltar 2 parafusinhos lá no fundo, aqueles dois lá. Soltou aqueles dois e saiu. Esse aqui também é a placa fonte. A placa fonte é parafusada lá em cima ali, ó. Aí a placa fonte tá aqui, mas eu olhei aqui na placa fonte, não vi capacitor estufado aqui. Só que como ela tá lacradinha, bonitinha, eu não vou mexer nela não. Já vou direto aqui na Peltier mesmo e no ventilador, tá? Vou trocar, vou medir, né? Vamos desmontar isso aqui, que tem 2 parafusão aqui. Vamos tirar isso aqui tudo e ver como é que tá. Cheguei aqui na pastilha, ó. Mas a pasta térmica mesmo não tem, não. Bem pouquinho. Eu faço assim, turma. Eu vou segurar a pastilha aqui e vou ligar o bebedouro. Se de cá aquecer e de cá gelar, aí a pastilha tá boa. E o teste é isso. Aí pode ser falta de pasta térmica e o cooler rodando lento. Eu vou pôr cooler novo, pasta térmica nova. Essa fonte lacradinha eu não vou mexer por enquanto não. Eu vou testar. Beleza? Tem um lugarzinho, eu acho que dá pra testar lá. Aqui passou no teste, mas segurei aqui, gelou esse lado e aqueceu aqui, beleza. Então vamos limpar isso aqui, pôr pasta nova e vou pegar uns cooler novo. Eu comprei eu achei um kit bacana, deixa eu ver se eu achei ele aqui. Isso aqui, eu tinha comprado 4, veio um kit com 4 cooler desse aqui, não sei se eu paguei 80 ou 100 conto, não lembro mais não, só sei que veio ainda. Dá pra achar os kitzinhos de cooler, é o que mais troca nisso aqui. Na hora de trocar a gente tem que prestar atenção, né, que aqui ó, tem que ver que o adesivo tá pra fora aqui, fiozinho pra ali. Então, aqui tem 4 encaixes nos cantos lá. Então eu já nem mexo com recuperar isso aqui não, eu já recuperei, dura 1 mês e já dá ruim de novo, tá? Melhor pôr 0 bala, turma. E depois eu vou soldar ali. Eu acho que eu vou cortar o vídeo, vou encaixar, soldo, coloco o macarrãozinho térmico retrátil aqui e fica bom. Já pus pasta ali, ó, térmica do lado de dentro e ela já gruda lá. Essa daqui mesmo, a mais baratinha é melhor para bebedouro. Quem mexe com bebedouro que vai me explicar isso. Eu coloquei aquela GD900 aqui, deu ruim. Eu acho que é porque a GD900 foi feita para trabalhar quente e aqui trabalha gelado, né, de um lado.
Aqui eu coloco muita pasta mesmo aqui, ó. E já vou parafusar o negócio, tá? Sem dó de ser feliz aqui, ó. Já vou parafusar o dissipador ali. Depois é soldar o cooler lá. Pronto, ficou desse jeito. Soldei e pus os macarrãozinhos aí. Ficou bonitão. Eu vou montar agora e deixar ali. Ver se vai gelar a água. Se não gelar não, eu vou mexer na fonte. Mas eu vou dar uma testada primeiro. Bom, eu encaixei as partes, né? A última parte que encaixa é aqui, ó. Já parafusei a fonte. Já parafusei o bujão lá embaixo. Agora vamos testar, né? Coolerzinho novo. Só encaixar essa parte aqui e achar um lugar para ele ali na parede. Pronto, já achei um jeito de prendê-lo ali. O cabo dele que tá segurando ali para não cair. E já liguei ele lá na água da torneira. Agora tem que esperar aqui umas meia horinha, né? Vamos ver para ver se gela. Ó, só que aqui o vento tá liso e nada de barulho, zero. E eu tô soprando um vaporzinho quente. Esse vaporzinho quente é um bom sinal, né? A pastilha Peltier tá trabalhando. Vamos esperar meia horinha, que aí eu tiro um golinho d'água ali e ver se tá gelado. Pronto, turma. Já é outro dia. Acabei esquecendo. Esquecendo não, acabei deixando ele ligado aqui, né? Pousou ligado. Turma, ontem eu deixei uma horinha aqui mais ou menos. Aí eu percebi que o cooler aqui ficou bem aceleradão. Agora já amanheceu calmo. Então o cooler aqui tava girando rápido. Eu tirei um golinho de água ontem, tava bem fria, mas ele não tava muito gelada. Aí pronto, aí eu deixei ele aqui, esqueci desse bebedouro. Aí ou seja, acabei de chegar da academia, né, turma? Vamos testar agora, né? Vamos ver. E ele saiu uma pressãozona aqui, ó. Tom, muita água mesmo, mas depende da pressão da água da rua. Aqui sai forte ou devagar. Então, aí eu diminuí ali. Ali eu acho que Ih, turma, acabou foi a água daqui. Esqueci, acabou a água da rua, então tem que esperar voltar. Eita, tá difícil testar esse cara. É que enfim, voltou a água. Vai lá, urso. Testa aí pra ver se o trem... Opa! Pois é, a pressão da água da rua aqui, ó. Depende da pressão, tem... Geladinha. Gelou? Gelou. Chega dói o dente. Não, mas tá bom então. Eu pensei que esse bicho tinha um motorzinho que a água sai no 12 aí, ó. Mas nem não, depende da pressão da água que tiver aqui. Então deu certo, precisou trocar a pastilha Peltier não. Ficou show de bola, é isso aí. Fui. Falou, Wilson. Alô.